saindo bem da situação e limpando a cidade de vagabundo de curva e que continuam pondo uma renda na rua. Está mergulhado numa crise econômica que atinge a maioria dos setores da vida social, cujas consequências políticas e econômicas afetam principalmente a todos os trabalhadores. Neste momento, quando os trabalhadores realizam seu congresso, obedecendo à decisão primeira conclate, setores do movimento sindical procuraram boicotar esta iniciativa, traindo assim os interesses e as decisões dos trabalhadores brasileiros. Essa conclate, para mim, já é um sucesso. Ficou muito claro que aqueles que, em um certo momento, duvidaram da postura e da firmeza dos trabalhadores, isso aqui é a resposta. Mais de 5 mil delegados com posições muito firmes para discutir a situação dos trabalhadores dentro da atual conjuntura do nosso país. Eu tenho certeza que neste conclate, os trabalhadores aqui presentes encaminharão muito firme as suas lutas contra o 2045 e todo o arrocho salarial que hoje é imposto sobre a classe trabalhadora. Para este governo que está aí, tenha certeza que a classe operária não ficará de braço cruzado e dará uma resposta muito firme, como deram os trabalhadores no dia 21 de julho, como deram os trabalhadores numa presença em massa hoje aqui nesse conclate. O conclate, na realidade, está superando as nossas expectativas. Nós prevíamos aproximadamente 4 mil delegados e já estamos com 5.200 delegados inscritos. A infraestrutura, embora tenha faltado alguma ajuda do governo estadual, com a ajuda dada pela Prefeitura Municipal de São Bernardo do Campo e Diadema, nós temos concluído todos os trabalhos, está praticamente todo mundo alojado, credenciado, com refeições garantidas. Nós podemos considerar a infraestrutura desse conclate ótima. Nós estamos aqui do Nordeste de Minas, dos dois vales mais pobres do estado de Minas Gerais, que é o Vale de Jequitinhonha e Mucuri, e mais companheiros de outra região do estado. E hoje, nós estamos aqui unidos com os trabalhadores da cidade, procurando libertar desse sistema que está aí nos esmagando, que está esmagando o trabalhador da roça e nossos irmãos da cidade. E as nossas propostas de lutas, lá do Nordeste Minas, lá de Minas Gerais, são, primeiramente, autonomia e liberdade sindical. Segundo, reforma agrária. Terceiro, uma CUT pela base. Uma CUT que não vai ficar na mão dos patrões, não vai ficar na mão dos pelegos, e sim na mão dos trabalhadores. Gente, estou representando a Associação dos Lavadeiros e Empregada Doméstica, que é o Clotone. Nós queremos ser reconhecida pelos nossos trabalhadores. Queremos ter os mesmos direitos que todos os trabalhadores têm. E nós não somos reconhecidas, queremos ser reconhecidas como trabalhadora. Sou Paulo de Tarso Central, um dos coordenadores da Secretaria-Geral desse conclate. E entre os problemas principais que nós estamos encontrando foi o pessoal da unidade sindical que não nos forneceu as cópias das inscrições dos companheiros inscritos através da Comissão Nacional Procut, e isso realmente tem trazido uma série de problemas, mas graças à boa vontade e à cooperação de todos tem sido superado, e já estamos nessa altura do campeonato com mais de 4 mil delegados e com possibilidade de chegar talvez a superar a marca dos 5 mil delegados. Até agora a gente já recebeu assim, inscrição da maioria dos estados, nós já temos 23 estados inscritos. Tem o pessoal que veio do Nordeste.
Nordeste, da região que foi afetada pela seca e também da região que foi afetada pelas águas no Rio Grande do Sul, este pessoal ele foi anistiado de pagar a mensalidade, aí, a parcela que eles teriam que pagar para participar do Congresso. Ficou do secretário do Trabalho de fornecer 12 milhões e meio para o Conclate, mas até agora este dinheiro ainda não está na mão da tesouraria, a gente não tem isso e parece que isso não vai vir, porque o senhor secretário mandou um dos seus assistentes aqui falar com a gente, disse que não iria ser liberado esse dinheiro. A gente ainda tem esperança de que esse dinheiro seja liberado, porque daí teria condições de tratar muito melhor e ter melhores condições para todo o pessoal. Quanto a finanças, a gente está indo aí, está caminhando e está dando para fazer, levar o contrato aí assim, aos trancos e barrancos, mas a gente está conseguindo, com todo o apoio aqui da Prefeitura de São Bernardo do Campo, que está dando todo o apoio para a gente aqui para a realização do contrato. O Valdemar Rossi, responsável da organização da alimentação no nosso encontro. Quero informar a vocês que a alimentação está sendo servida e fornecida gratuitamente pela Prefeitura de São Bernardo do Campo. Nós organizamos a distribuição para atender as plenárias no próprio local do Vera Cruz e para atender as comissões de trabalho nos locais da Comissão de Trabalho. Servimos um lanche matinal, um almoço e um jantar. Enfim, é isso que nós temos na comissão. Somos de Paulo Afonso, da Constituição Civil. Daqui a Paulo Afonso é 36 horas de viagem. Viemos uma comitiva da Bahia, 12 ônibus, e estou achando esse congresso, que é a primeira vez que eu estou participando, a organização está ótima, porque o trabalhador ele está acostumado com o pior do que isso, né? Nós lá em Paulo Afonso, nós estamos desempregados, passando fome. Aqui, com esse multidão de gente, né, está tendo alimentação, tendo um alojamento, não tem melhor do que isso. O trabalhador é acostumado com isso mesmo. Só os burgueses aqui vai achar ruim. Mas o trabalhador é isso aí. Não tem nada ruim, está tudo ótimo. Transporte. É necessário para transportar entre os alojamentos e as comissões de trabalho. Bom, existem 10 comissões de trabalho e 12 alojamentos. As comissões de trabalho reunidas, trabalhadores do campo e da cidade, de diversos setores da sociedade, de partidos de oposição, discutiram um plano de luta para a CUT. Um plano de lutas que unifique a organização e a mobilização de todos os trabalhadores do país. Na luta contra o desemprego, pela estabilidade do emprego, pela jornada de trabalho para 40 horas semanais, sem redução de salário. Na luta contra o arrocho salarial, pelo direito à habitação para todos os trabalhadores e contra o aumento de 130% na prestação da casa própria. Na luta por uma reforma agrária radical, ampla e sob controle dos trabalhadores e a posse da terra para quem nela trabalha. Para encaminhar as nossas reivindicações e organizar melhor as nossas lutas comuns, discutiu-se a necessidade de formar comissões de mobilização permanentes nos locais de trabalho, para divulgar material de conscientização e incentivar a sindicalização, e também para trocar experiências e buscar soluções para as nossas dificuldades. Viu-se a importância de reforçar a luta pela democratização dos sindicatos, criando conselhos de representantes formados por delegados eleitos por local de trabalho e representantes dos desempregados. Queremos uma sociedade em que vigorem as liberdades democráticas, o direito à greve, o direito à manifestação e à organização. Por isso exigimos o fim das intervenções dos sindicatos, a reintegração das diretorias cassadas e a revogação da Lei de Segurança Nacional, o reconhecimento da CUT como órgão máximo de representação dos trabalhadores. Retrospectiva Nacional! É que a gente está muito emocionado! Ah, vai! Realmente temos aqui um
vão estar aqui no Nordeste. Quero ver, cego. Você está pensando o quê? Você está pensando o quê? Importância para a história do Brasil que os trabalhadores tenham por conta própria, sem qualquer apoio oficial, inclusive com a recusa de qualquer apoio oficial, se organizado para expressar quais são as suas necessidades e como vem hoje a realidade do trabalhador dentro da crise econômica por que passa o Brasil. Eu acho que é importante ressaltar que o próprio governo, através do ministro do Trabalho, disse que tinha dúvidas a respeito da legalidade ou não desta reunião, sem se importar, por exemplo, que quando os empresários se organizam, mesmo com coisas que não são previstas legalmente, como aconteceu com o Fórum da Gazeta Mercantil, que escolheu os 12 empresários mais representativos, que quando isto ocorre, é dado todo o apoio oficial. Os empresários escolhidos como os mais representativos, embora não previsto em lei, são recebidos pelo presidente da República. Então seria justo também que os trabalhadores pudessem ter a liberdade de organização, escolher aqueles que são os mais representativos, como agora acontece aqui no Congresso Nacional das Classes Trabalhadoras, neste conclave, e que depois as autoridades em todos os níveis, municipal, como pelo menos aqui em São Bernardo do Campo já está acontecendo, mas também a nível dos estados e do governo federal, seja reconhecida esta expressiva representação da vontade popular. José Cicotti, como deputado estadual e também como ex-membro da diretoria do Sindicato Metalúrgico de Santo André e como delegado da primeira Conclate em 81. Como é que você vê a realização da Conclate 83? Eu vejo como uma coisa mais importante para a classe trabalhadora. Desde quando a junta trabalhador se reúne trabalhador de todos os cantos do país, vim discutir, ter um intercâmbio entre eles, conhecer o trabalho do campo, da cidade, a necessidade que o trabalhador está passando e o regime que está oprimindo, contra decreto, pacote e não é mais nem João Figueiredo, é João Pacote, que se chama João Emburo, que sai emburo de todo lado, e a classe trabalhadora quer dar uma solução para a nação. É um alerta que a classe trabalhadora está dando para a nação. Infelizmente, os governadores não têm essas condições, têm condições, mas eles não querem, pelo menos, abrir uma brecha de uma discussão, de diálogo, de, francamente, uma negociação com os trabalhadores, dívida externa. A gente precisa saber onde está as 18 toneladas de ouro que saiu da Serra Pelada do ano passado, na mão de quem está isso daí. Então, a gente tem que saber muita coisa, o Brasil devendo cada vez mais. Infelizmente, ou felizmente, a delegada não participa do Congresso. Isso é muito bom que não participa do Congresso mesmo, porque quem participa aqui é porque tem alguma coisa, tem algum compromisso com a libertação da classe trabalhadora. E é esse pessoal que a gente tem que dar apoio. Bom, eu acho que a gente não pode ignorar que existe uma divisão, mas não é uma divisão dos trabalhadores, existe uma divisão da CUT. Existe os, na parte polo mais combativo, que estão comprometidos com a luta dos trabalhadores, querendo fazer avançar essa luta, querendo organizar os trabalhadores. E existe, por outro lado, um polo que não faz outra coisa, que a gente é a dominação do pessoal da reforma, que não tem outra proposta a não ser tentar atravancar e procurar isolar essa mesma luta dos trabalhadores. Hoje aqui em São Bernardo, esse conclave justamente está sendo realizado, está sendo levado justamente por esse polo do movimento mais combativo. Existe divisão, volto a afirmar, da cúpula do movimento sindical, mas os trabalhadores estão com eles, estão procurando muito mais a sua própria União em defesa dos seus interesses. A Contag não é de hoje que ela vem tomando uma posição, uma posição contrária à decisão da base. E aí há as divergências, né? Agora, nós temos certeza da nossa posição, temos
temos certeza de que nós estamos participando conscientemente e vamos chegar lá. Então, se Zé Francisco hoje está com a posição contrária, o problema é dele. Nós, trabalhadores, eu sou dirigente sindical, mas sou lavrador. Então, nós sabemos que vamos continuar com a nossa política de trabalho de base, uma formação de militantes, não é? Militantes sindicais, e certamente, um dia, nós vamos passar de sindicatos para federações e até chegar à confederação, com um trabalho de fato organizado pela base, onde as melhorias e a organização dos trabalhadores chega na mão dos trabalhadores. Certeza que todos os nossos companheiros trabalhadores rurais vieram para aqui para que eu fundasse uma CUT e já está aqui com a direção eleita. Tenho certeza absoluta que todos os meus companheiros trabalhadores que vieram desde o Acre até o Sul estão interessados que essa CUT unitária, combativa, saia daqui uma diretoria forte, coesa, unitária, mas focada no desenvolvimento. Nós entendemos que as questões fundamentais que nós tínhamos que discutir aqui era, em primeiro lugar, a continuidade do movimento paredista acontecido no dia 21. E, em segundo lugar, e mais importante, era a construção definitiva de uma central única dos trabalhadores. Agora, nós entendemos que numa CUT não é necessário que tenha um dono do time. É necessário que tenha cinco companheiros para tornar viável e ágil a direção nacional da classe trabalhadora. Daqui a um ano, aí sim, um presidente eleito democraticamente por toda a classe trabalhadora. Nós precisamos, companheiro, de entregar aqui nesse congresso, esse congresso que é o povo soberano dos trabalhadores brasileiros. Tarefas definidas, responsabilidades definidas, de quem nós passamos a cobrar depois. E não, companheiro, um colegiado diluído, uma coordenação que se elege aqui, mas que depois, se quiser funcionar, eles vão ter que dividir as tarefas entre eles. Se tem que dividir as tarefas, companheiro, se tem que dividir a responsabilidade, então é muito mais democrático que o plenário soberano do Congresso, então já leve a responsabilidade, e não deixar que esses cinco depois se tornem os cinco donos de time e dividem entre eles a forma de dividir tarefas. Companheiro, e tem mais uma incoerência na argumentação do colegiado. Por quê? Que se diz que diretoria significa ter dono do time. E se diz que o colegiado é mais avançado. E daqui a um ano se quer diretoria com o presidente. Se não presta agora, não presta. Eu defendo que diretoria presta agora, presta o ano que vem, porque é referência e é direção para a classe trabalhadora. A Comissão Nacional Procut. Comissão Nacional Procut. Caminhou na prática a greve do dia 21 de junho nesse país. É essa mesma Comissão Nacional Procut que ontem à noite reunida encaminhou. Vamos aqui hoje sim criar a Central Única dos Trabalhadores. Esta mesma Comissão Nacional Procut, com posição muito firme, quer colocar a este plenário, companheiros, hoje, de construir
na Central Única de Trabalhadores é uma exigência do conjunto dos trabalhadores. Nós entendemos, companheiros, que simplesmente não adianta simplesmente assinar um documento. Temos, companheiros, é de construir na prática, na base, com os trabalhadores. Por isso propomos o colegiado de 5 coordenadores. Companheiros, esses 5 coordenadores estarão requisitados da sua entidade. Viajarão nesse Brasil com enorme extensão para que no conjunto dos trabalhadores e que nos torne está criada, fundada a Central Única dos Trabalhadores. Nós estamos aqui para eleger uma direção para o nosso instrumento. E nós propomos uma direção nacional da CUT, composta de 83 companheiros, eleitos neste congresso aqui, neste plenário. Propomos que este plenário, entre os 83 companheiros da direção nacional, eleja aqui e agora uma executiva nacional de 15 companheiros. Propomos também que este plenário eleja, dentre os 15 companheiros da executiva, uma coordenação nacional da Central Única de Trabalhadores. Vamos votar, companheiros. Todo mundo sentado, por favor. Os companheiros que votam na proposta 1 é a proposta defendida originalmente pelo companheiro José Novaes. Uma diretoria nacional. Uma diretoria que tem presidente, vice-presidente, secretário e daí por fora. A proposta 2 é a proposta defendida originalmente pelo companheiro Jair Meneghelli, que é uma diretoria colegiada. Vamos votar, companheiros. Todo mundo sentado, por favor. Os companheiros que votam na proposta 1, levante sua credencial. Companheiros, todo mundo sentado. Os companheiros que defendem a proposta 2, levante sua credencial. Passageira. Por isso, eu encaminharia aqui para a mesa, para a apreciação do plenário, 5 nomes para a gente daqui tirar uma direção nacional. É evidente que nós queremos aqui dentro a unidade por aqueles que estão aqui dentro e estão defendendo a unidade da classe trabalhadora, não aqueles que estão fora. Nós queremos encontrar uma solução. Então é importante que nós surjamos, saímos daqui com unidade completa. Agora, já que o companheiro Olivo Dutra avançou algumas propostas, eu quero dizer o seguinte: não se trata de nomes, se trata de definição, de direção, de uma central que é nós que vai levar essa luta. É isso que nós temos que estar certo. E acho e sinto que não se faz um instrumento de defesa sem direção. Se faz um instrumento de defesa com um colegiado que não sabe quem é.
Companheiros, nós chegamos a uma proposta que entendemos e evidentemente que nós devemos até valorizar as divergências, porque são junto com as divergências é que se constrói uma CUT em cima de propostas políticas e é que assim que se avança o movimento da classe trabalhadora. E a proposta para que saiamos daqui, uma única central neste país, uma central de trabalhadores, uma central forte e uma central que lutará contra toda a arbitrariedade deste governo que nos esmaga dia a dia. Na verdade, quando estou fazendo uso da palavra, não sei se sou metalúrgico de São Bernardo, não sei se sou presidente do PT, não sei se sou um desempregado, o que eu sei é que sou um delegado desse conclate, escolhido pela minha categoria, junto com os companheiros da diretoria de São Bernardo do Campo. Muitas acusações pesaram nesse conclate de que era um conclate do PT. E eu tenho dito publicamente que eu peço a Deus que um dia a gente possa ter tantos trabalhadores dentro do PT, que se a gente fizer um conclate, seja a maioria absoluta do Partido dos Trabalhadores. Eu sou roteiro vivo de Tabaruchão, as minhas mãos calejadas, meu senhor. E pata até, pata cara e pata pó, vivo bem longe do Brasil do Labrador. Da peixe, que tu te alentou, para a vontade de seu fulano educado. Que nada faz pelo povo agricultor, que não tem terra pra fazer o teu assado. Eu sou soldado retirado sem medalha, sou mensageiro quando eu pego reclamar. Sou camponês, sou da tarde e canalha, sou brasileiro, tô na hora de votar. Só tem chamada de tudo eleitor, para votar.
mas estou pulando educado. Que nada faz pelo povo agricultor. Esse Brasil está fazendo derrotado. Esse país é do tamanho do continente, mas não tem terra para os homens da mão grossa. No norte ao sul, tudo na frente aparente. Ministra cura de lugar de fazer roça, deixada de puta leitor. Para a vontade do seu fulano educado, que nada faz pelo povo agricultor. Que não se tenha pra fazer o seu roçado, tem tudo rádio. E fico cheio de alegria quando se fala que a reforma vai chegar. Espero um ano, espero um mês e só se cria. Só se o projeto tá podendo sabiar. Deixada, o deletor, para a vontade de seu fulano educado, que nada faz pelo povo agricultor, que não tem terra pra fazer o seu roçado. Eu sou comprado por 100 gramas de sorriso, mas tô tirado com um grande traição. Eu vou fugindo de quem tem o rosto liso, e aqui o meu é cheio de grudilhar. Educado, que nada faz pelo povo agricultor, que não tem terra pra fazer o seu roçado. Escute pela voz do campo e da cidade, escute pela voz do campo e da cidade, escute pela voz do campo e da cidade, escute pela voz da roça e da cidade, escute pela voz na roça e na cidade, escute pela voz.